Para meninos, esse saco aqui, aqui nesse eu não vou nem abrir para vocês verem não, porque já tá tudo organizado já. Aqui brinquedo para meninos, esse também é para meninos, e os brinquedos que tá aqui nessa sacola grande são brinquedos para meninas. E tudo isso, esse aqui, né, tudo foi é por ajuda com parceiros, né? No caso, esses brinquedos foram doados pelo Elite. O Elite Arques 3, vou colocar o link dele na descrição, porque vocês seguem ele, e tá lá também no YouTube dele seguindo, porque vocês seguindo o Elite, ele vai poder estar contribuindo sempre com a gente, com essas doações, certo, pessoal? Aqui estão as roupas para bebês, aqui, essas daqui é para meninos, eu marquei tudo, não sei se dá para vocês verem, não vou abrir para vocês, porque tá tudo organizado. E aqui são roupas para meninas, nesse saco aqui para meninas. Nós temos roupa para adulto para doar, mas como é por causa do dia das crianças que já passou, mas nós vamos doar no domingo, então, aí... Eu vou dar só roupa de crianças. Aqui, tudo isso aqui, esse material não é muita coisa, mas vai fazer a alegria de um bocado de criança. Olha só. Isso porque nós temos cooperadores. Seja você um cooperador também. Thank you.
A gente está fazendo a obra do Senhor também, né? Porque a gente vai estar fazendo um trabalho social, ajudando ali nossa cozinheira especial ali, Mamere. E aí, Mamere? Agora ela está deixando o povo lá embaixo da igreja morrendo de fome, que essa mulher cozinha, viu? Olha, ali o molho ela batendo. Aí ela está pronta para ajudar a gente. Toda vez que a gente precisa, ela está aqui, ó. Então vamos vocês cooperar também para a gente fazer mais vezes, viu, gente? Pessoal, estamos em ação aqui. Já vamos montar o cachorro quente. Ó, ó, a cozinheira de mão cheia aqui, ó. Vai sim. Deixa eu frisar bem nela aqui pra vocês conhecerem quem é. Ó, irmã Meire. O povo lá embaixo da igreja tá tudo com fome, sentindo o cheiro da comida dela. E ela pegou, ajustou a comer o bucho do povo. Aqui, gente. Ó, o intuito de estar mostrando pra vocês o que a gente tá fazendo no trabalho é pro seguinte: é pra que a gente consiga mais parceiros. Porque quanto mais pessoas estão ajudando a gente vai poder ajudar muito mais pessoas. Tem nossa cooperadora agora aqui também, Kelly. Kelly. É Kelly, né? É Kay ou Kelly? Eu chamo de Kay. É Kelly. Minha cunhada Rosa. E pode botar meu apelido. E Letícia. Leti. Aqui, gente, estamos preparando. Ó, tudo bem organizadinho. Tudo bem assiado. E vamos fazer a alegria das crianças. Daqui a pouco. Tudo passar perfume. Essa aqui chegou que só que eu falei assim, pronto. Incendiou aqui de perfume. Então, gente, o intuito, a gente brinca, a gente fala essas coisas, mas o intuito de nós estar preparando esse lanche para as crianças é. Entendeu? É para poder estar ajudando mais pessoas. Por isso que a gente está postando, a gente vai postar isso aqui para isso, para vocês ajudar a gente. Cooperando. Na descrição do vídeo eu vou colocar o Pix, o e-mail. Não só o meu, mas das outras cooperadoras, para vocês também estar entrando em contato com elas, viu? Aí, ó, meninas. Pronto. Ah, não tem repelão, não? É.
Amiga que nos proporcionou a casa dela para a gente estar fazendo distribuição. Filmei, gente, aí é isso aí. Cada coisa, uma coisinha só que você fizer, você está cooperando. Então, uma dessas aí, ela ajudou a gente, né, com a frente da casa dela e a garagem dela. Thank you.